E aí, galera, 8 horas e 5 minutos, a gente já fez a parte mais difícil da nossa viagem, que foi ir da MTV até aqui para Guarulhos. Estamos saindo aqui com destino a Miami e, tipo, tô super animado para esse programa de Neviaja. Animado nada. Eu tava é boladão com o futuro incerto. Então é o seguinte, fica aí com a gente e bora lá viajar. Pagar o que ele me deve, tá? Tá bom. Essa é a parte dura, né, meu camarada? A gente se apega às coisas do dia a dia, se apega à nossa família, à nossa mulher, e aí fica difícil, né? Agora é hora de embarcar ali e não podem mais deixar a gente filmar, eu acho. Então bora nessa aí, a gente se vê lá em Miami, ok? Let's go. Todo mundo dormindo, menos eu. Todo mundo dormindo, menos eu. Todo mundo dormindo, menos eu. Alô. Todo mundo consegue dormir, menos eu. Todo mundo consegue dormir, menos eu. Bom, então vamos mostrar pra vocês aqui como é apertado um banheiro. Olha que maravilha. Bom, agora vou fazer um xixizinho aqui, tá? Pra ver se o sono vem. Pois é, eu não consegui nem dormir e nem dar a mijada. Mas antes de eu aterrissar em Miami, deixa eu explicar o que eu tô fazendo aqui. Mas pode deixar que eu vou explicar bem rapidinho. Essa viagem, na verdade, começou muito tempo atrás. Em 2010, eu e Dani fomos a Aruba, nossa primeira viagem internacional. E lá eu tive o primeiro contato com o papiamento. Bom dia, bom tarde, aqui tá bom. É uma língua que mistura português, espanhol, inglês e holandês. Eu não sei explicar direito o que aconteceu, mas o fato é que em 2011 eu fui pra Curaçao, uma ilha ao lado que também fala o papiamento. E no mesmo ano, eu decidi lançar um vídeo no YouTube intitulado Stand Up em Papiamento. E pra nossa surpresa, o vídeo teve mais de 100 mil visualizações. Ah, 100 mil visualizações não é tanto assim. Mas peraí, o papiamento é falado só por 300 mil pessoas, então um terço das pessoas que falam papiamento viu esse vídeo. E no final de 2011 é que nós tivemos a grande ideia. Uau! Por que não então viajar pro exterior e explorar todo esse conhecimento de outras línguas, hã? É por isso que eu tô aqui. Bom, agora a gente pode aterrissar em Miami tranquilo. Everybody, people! Chegamos em Miami. Aqui estamos, mira. Marcelo Bota, Maria e Mariano lá na frente. Veja aí. 5h47 da manhã em Miami, em Cuiabá. Então, o sol vai nascer já já, vocês vão ver lá fora. Vamos nessa. Qual é, galera? Enfim, depois de... Quanto? 8 horas de voo, a gente tá aqui no hotel, queria que vocês conhecessem meu quarto, vamos entrando aí. Mas eu queria mostrar agora pra vocês, então, o chuveiro aqui do meu quarto, gente, vamos lá. Todo hotel também tem que ter estilo, não basta ter só qualidade, né? Esse quadro representa a angústia do hóspede frente às limitações do local que ele encontra. Acho que alguém vomitou nesse quadro. Então, galera, é isso aí. Agora chegou a hora de dormir. A gente saiu da MTV faz 13 horas de viagem. Tchau, até amanhã. Boa noite. Por favor, o quarto de vocês tem... É melhor ou é igual ao meu? O quarto de vocês tem banheira? Quarto dos caras. Tem o quê? Tem banheira? A única coisa que eu não sabia é que às 7 horas da manhã o caminhão de lixo descarregava embaixo da minha janela. Uma hora e 58 minutos aqui em Miami. A gente está saindo aqui do South Beach Hotel e a gente está começando finalmente o Adnet Viaja. A gente vai dar uma volta em Miami, essa cidade muito louca, muito quente. Está um calor sinistro. E bom, vamos dar uma volta aí, vamos ver o que a gente encontra por Miami. Vamos nessa. Então, galera, MTV, vocês sabem, tá num momento um pouco difícil, né? Então a gente está fazendo essa viagem no esforço, na garra mesmo. Então a gente vai, na verdade, aqui em Miami se virar com o que tem. Não dá pra reclamar. Vamos lá?
Miami é uma espécie de Barra da Tijuca, só que ao contrário do bairro carioca, aqui não se fala inglês. E você deve estar se perguntando, quem são esses caras tirando foto e celebrando comigo no conversível, hein? Pois é, nem eu sei. Todo mundo sabe que Miami é a terra do conversível, a terra que tem mais conversíveis no mundo. E eu tô aqui com a minha amiga Anne. Anne, minha amiga! Do Recife, da GP Luxury Rental Car. Então, brasileiros que vierem aqui a Miami podem procurar a GP. A GP, yeah, GP Luxury Car Rentals, yes. O GP Luxury Rentals aqui para poder rentar Miami, que é maravilhoso para os conversíveis. Sabe? Temos todos os carros conversíveis para poder passear em Miami. Então, se você vier para Miami, já sabe. GP Luxury Rental Car com a minha amiga Anne. Viva o luxo! Tchau! E no próximo bloco do Adine Viaja. E agora eu tô indo ali encontrar o Alexis Valdez, que é o comediante cubano maravilhoso. O cara faz stand-up, faz música de comédia. Expectativa de conhecer o cara e principalmente combinar como é que vai ser esse show na segunda-feira, no programa de TV dele. E agora eu tô indo ali encontrar o Alexis Valdez, que é o comediante cubano maravilhoso. Expectativa de conhecer o cara e principalmente combinar como é que vai ser esse show na segunda-feira, no programa de TV dele. Em nome do consumismo. Um prazer. Fiquei muito fã do Alexis, conheci o trabalho do Alexis há pouquíssimo tempo, mas me encantou seu trabalho. Gracias, muito obrigado. Então você conheci seu trabalho na internet? Aí, las músicas, me encanta mucho. Sí, qué bueno. Yo tengo aquí una transcripción. Ah, sí. De Yo no tengo nada. Yo no tengo nada. Pero tengo mucho. Tengo tu mirada. Que me vale el mundo. Yo no tengo nada. Pero tengo todo. Voy a decirte una cosa. No hablamos una palabra de inglés. Con nadie. Intento hablar inglés. Sir, please, where's the restroom? Ahí, señor, sigue derecho. Ay, carajo. Mira, que vi esta noche tonight en YouTube. Vejam ahí esta noche tonight. Le voy a presentar en verso. Con mucha gracia juvenil, humor fresco y atrevido, llega un tipo divertido, Marcelo Adnet de Brasil. Entonces aquí, en estos papeles aquí, es que preparé alguna cosita, quería mostrarte para ver. Mas no importa el nuevo pelo que Neymar lanzó, ni Cherere Cheche, ni Michel Teló, ni las tendencias de la moda, o si estamos listos para la copa, y muchas otras cosas aquí que... Oye, tenemos que hacer una versión de la canción entre los dos. Vamos a cantarla. Sí. Y decimos, crees? No me importa. Es mi preferida. Pero mira, tengo también... intenté hacer un texto. Ok. Algo como un pequeño monólogo o algo así. En el aeropuerto nos hace preguntas imbéciles. Sí. Como por ejemplo, any weapons with you, sir? Oh, seguro, claro. Este CD con bomba. Con remixes de Julio Iglesias. ¿Cuál sería un cantante o alguien a que no les gusta? Sí. ¿Que no gusta? Que sería una arma, que sería una... Ah, los Tigres del Norte. ¿Tigres del Norte? Sí. ¿Son cubanos? No, de México. Ah, los Tigres del Norte. Sabe o chiste? Conhece o chiste? Cara, que viagem isso! Primeira noite em Miami, eu aqui nesse bar, conversando com um comediante cubano. O que que pode acontecer pra essa noite ficar mais louca? Mate. ¿Cómo está? Alexis, te invito a ir a Mangos, sí, aquí en South Beach, claro, para que ustedes, la gente de Brasil, sí, puedan conocer Mango, porque Mango es South Beach. Vou falar um negócio pra vocês. Miami é, sem dúvida, a capital da América Latina.
Olha esse lugar, essas pessoas. Escuta essa música. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. É, e essa foi a primeira vez que eu ouvi Ai, se eu te pego fora do Brasil. Primeira vez. Engraçado que aqui no Brasil todo mundo condena, mas quando a gente vai pro exterior, a brasilidade aflora. A galera começou a dançar. Não, eu vou dizer, Miami no verão, eu não gosto. Eu não gosto de Miami no verão porque, veja bem, Miami não é mais a mesma, é necessário dizer. Hoje em dia, em Miami, tudo que eu ouço pelas esquinas é esta tal desta peste, deste castelhano, esta língua terrível que se alastrou pelas Américas. Eu tenho para mim que os portugueses e os anglo-saxões tinham que ter feito um trabalho mais bem feito, se é que vocês me entendem, né? Miami no verão, para mim, é insuportável. Insuportável é um calor terrível, as ruas cheias de estrangeiros tirando foto e fazendo pose, enchendo as lojas. Eu detesto promoção. Eu não compro nada que tenha promoção. Eu não quero correr o mínimo risco de que um plebeu, um pobre qualquer, tenha os mesmos produtos do que eu. É claro. Além do mais, hoje em dia em Miami é dificílimo encontrar um bom vinho, não é? Até que vai, temos alguns vinhos de R$1.000, R$2.000, mas nada como esse meu Valpolicicicella di Mirola. É um vinho realmente maravilhoso. E é realmente um vinho exclusivo que eu tenho que beber. Então eu lhes digo que em verão em Miami eu prefiro ficar no meu barco. Eu prefiro o isolamento do meu yacht, não é? Como eu chamo. E gosto, às vezes, de pescar alguma coisa, né? Eu, não que eu como os peixes, porque eu não como peixe sem ser da Finlândia. Eu só como peixe na Finlândia. Aliás, um dia eu estava com o conde de Essexton, na Escócia, e nós estávamos bebendo um Valpolicicicella di Mirola, que eu levei a ele, então, em determinado momento, ele me falou, olha, se nós escoceses fizéssemos vinhos como os italianos, os americanos estavam perdidos. Ou seja, não é? Seria uma potência. Eu tenho um humor diferente, um humor refinado. Mas então, olha, Miami realmente só no inverno. Só no inverno, Miami. Eu tenho uma casa em Miami. Eu tenho uma casa em Miami, uma coisa humilde, pequena, de 700 metros quadrados. Mas eu não frequento muito, não vou há muitos anos, porque Miami, para mim, popularizou demais. Miami tem muitos voos, tem muita gente, tem muito latino, até muçulmanas na rua. Muçulmanas na rua? Eu acho que essa miscigenação tem limites. Há limites para miscigenação. E eu acho que os Estados Unidos estão com uma política muito frouxa quanto a isso. Inclusive, eu venho citando isso na reunião da maçonaria, em que eu tenho com o Opus Dei. Meus amigos, estamos realmente complicado, porque nós queremos nossa Miami de volta. A nossa verdadeira Miami de volta, onde não se falava espanhol, não se falava português, não se falava essas línguas desses árabes. Mas, enquanto isso, eu fico no meu barco bebendo o meu Valpolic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 
mijado. Que festa merda. Bunda furada. Bunda furada. Festa furada. Sometimes I ask myself, what are those people doing here in this festa merda? Festa merda, gente entediada, tem uma coçada, criança afogada, gente cheirada, mal tatuada, churrasco tosco, dá uma limpada. Que festa merda, o furo mijado, brinde com água e um chihuahua. Que festa merda, bunda furada, que festa merda, dá uma girada. Então galera, é isso aí, lembre-se, hein? Se você vier a Miami, jamais venha a esse evento, hein? E no próximo bloco do Adnet Viaja vocês vão ver. Go, go, eat, go. Mira, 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 go, eat, go. Galera, a gente pode ver aí os torcedores, a galera, a torcida do Miami Heat chegando. Não é como no Brasil, né? Torcidas organizadas, pessoal super civilizado, olha aí. Yes, my old man. All right, very good. Um beso a ladrillo, que rico, Miami. Oh, oh, go, eat, go, go, eat, go. Mira, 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 go, eat, go. Hero Juice. Yeah, what about the Heat Juice? Say, Heat Juice, man. Heat Juice is the juice of the Heat. It's Bosh, LeBron, Wade. You say it three times. Heat Juice, Heat Juice, Heat Juice, man. Yeah. Okay, man. Fucking juice, then, man. Juice, baby. Your fucking Oklahoma juice, really? Nah. Heat Juice, baby. Heat Juice. Hello, man. What you got there? What's up, bro? We got water. We got Gatorade. We got soda. We got it all. We got yellow Gatorade, green Gatorade, red Gatorade, blue Gatorade. We got all kinds of water. Oh, my God. What about purple Gatorade? No. Well, we can mix green with orange, and I think we can make some purple for you, bro. We can get a lot of colors, right? Yeah, yeah. You know MTV? Yeah, of course I do, bro. You know Globo? Yeah, man. No, Globo? What's Globo? Well, actually, it's a part of a show on MTV, right? Yep. Oh, no, no, no. You know Bunge? No, nah, never. You know Gazeta? Never heard of that. You know, let me see, Rede TV? No. You know MTV? Yeah, I do, bro. Yeah, I do. MTV, man, baby, MTV. In the house. I love MTV, bro, since I was a little kid. Yeah, go here. Yeah, what are you doing outside? Oh, unfortunately, we didn't get a ticket. It's sold out, but it's so... Me neither. Bom, a gente está aqui procurando a nossa produtora, Maria, que vai tentar arranjar ingressos pra gente. E pra quem pensa que final da NBA é aquela esculhambação do Brasil, meu amigo, você tá muito enganado. Aqui é tudo organizado, os ingressos são marcados, e quem acha que pode entrar de última hora com cambista, tá muito enganado. Galera, conseguimos os ingressos! Conseguimos os ingressos, vou falar baixinho porque é proibido, a gente comprou com cambista. Yes, sir. Tamo dentro!
Vem cá, vocês repararam que esses caras só gritam defense ou let's go hit? Pois é, eu acho que a gente pode ser mais criativo, sabe? Let's go hit! A gente vai dar uma chegada ali fora pra ver como é que é. Tudo muito limpo, tô achando isso muito estranho. Tô sentindo falta de uma porrada, uma torcida organizada. A polícia jogando spray de pimenta na nossa cara. O Oklahoma vai tomar no cu. Pois é, eu acho que a gente pode ser mais criativo, sabe? Eu acho que é hora de abrasileirar essa final. Vocês vão ver. Na volta do segundo quarto, a gente vai abrasileirar geral, gritar, perder a linha. Vou torcer pro Heat ser campeão. American Arena é o caldeirão. Perde a linha, o LeBron é o cestinha. Perde a linha, o LeBron é o cestinha. Vem garotinho, faz a firula pro meio, vai pra frente, vai pra trás, faz que vai, não foi. Rolou a bola na canhota, foi de fora pra fora! Pra fora, agora vindo contra-ataque, quem vem, a equipe do Miami. Lá vem ele, LeBron James entrou pelo meio, deu assistência, agora é de três! Agora a bola bate na trave! Você, garotinho, passou a bola por debaixo da perna duas vezes, que nem um boiola, entrou na grande área, perde, tira a zaga, agora é o contra-ataque do Miami Heat. Vem, garotinho, ficou a bola, lançou na direita, LeBron James, partiu pra cima, trombou, guardou. Gol do Miami Heat! LeBron James, camisa meia dúzia. Somos pé quente. Vai acabar! Ergue o braço, o juiz terminou! O Miami Heat vence, amigo! Você de Miami, você de South Beach, você de Coral Gables, você de Boca Raton, você de Orlando, de todo o complexo Disney do estado da Flórida, ganha as ruas. Faça a sua festa, agite o seu hambúrguer com bacon pra cima, porque o Miami Heat é quase campeão da NBA. Chegou a hora, pega a bandeirinha e vai embora. Yeah! Aí os malucos da Jovem Oklahoma vão sair lá do outro lado. Aí a Fúria Heat, porra, já tá indo lá pra cair na mão com os malucos lá atrás, na saída de trás. Fogo! Da Jovem Oklahoma estão saindo lá do outro lado, a Fúria Heat tá indo lá, irmão. Quando nós fomos lá em Oklahoma, os caras desceram a porrada ali em nós. Bando de vacilão do caralho. Agora vamos pegar eles na saída também, mostrar que aqui é Miami, irmão.